Sim! Ah, não, peraí. Tu vai apanhar, meu Deus. Tô filmando, viu? Segura. Ela viu que eu tava balançando e veio. Você vai e volta, vá. Agora a gente deixa vá. É, vai Lá vai, lá vai. Eita! Volta! Pronto, assim. Volta, levanta o pé agora, pra não bater na calma. Vá, levanta o pé dentro. Pé alto. Vá! Vá! Olha a perna pra não bater. Parar? Essa saiu! Essa vai pro YouTube! Esse rio tá doce, tá ligado? Você sabe quando uma coisa não vai dar certo. Você sabe. Bate de caralho. Meu pintor!